Vamos começar então o Ho'oponopono do dinheiro abençoado. Ouça esse áudio várias vezes e ajude seu subconsciente a reprogramar a sua relação com o dinheiro. Você pode ouvir esse áudio antes de dormir ou fazendo alguma coisa, ou então meditando e se concentrando na minha voz. Dinheiro. Energia da abundância que flui no universo. Eu reconheço que, consciente ou inconscientemente, posso ter criado bloqueios, medo ou crenças de escassez. Sinto muito, me perdoe por todas as memórias, votos, padrões familiares ou energéticos que me impedem de receber dinheiro com leveza. Eu te amo, dinheiro. Prosperidade e abundância divina. Eu te amo por me sustentar, me apoiar e me permitir viver com dignidade e prazer. Sou grato por todo o dinheiro que já chegou até mim, por todo o dinheiro que está chegando agora e por todo o dinheiro que virá no tempo certo. Eu libero agora qualquer resistência à riqueza, qualquer medo de ganhar, gastar ou receber. Eu escolho confiar, eu escolho merecer, eu escolho prosperar. Dinheiro abençoado, eu te recebo com gratidão. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito.
Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito.
Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito.
Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe.
Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito.
Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado.